Lunáticas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou contar a vocês como foi que eu me estressei com aquela cabeceira, mas em compensação, ficou linda. Olha como é que ficou o nosso novo cenário, né? E com a participação de quem? De quem é que tá aprontando aqui? Quem é que tá aprontando aqui? Fustreca, né? Tá pegando o tulipo pra aparecer no vídeo? Diga que eu sou Fustrequinha. Aí eu tô abusando. Deixar a fustreca de lado, tá? E vamos conversar um pouquinho como foi que eu fiz essa cabeceira aí, certo? E eu espero ter falado cabeceira e não penteadeira. Esta cabeceira simples e fácil e que se eu colocar na ponta do lápis, eu gastei mais ou menos uns R$ 40 para fazer, tá? Eu não vou contar as colas que eu usei, tá? Porque é uma coisa que eu já ia comprar para fazer outras coisas, outros projetos, como fazer de novo a minha parede de tijolos, que eu amo. Tem vídeo no canal para vocês como é que eu fiz essa parede de tijolos. Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? E então a gente só vai contar o que a gente gastou, que foi a folha de isopor e o tecido, tá? O tecido, deixa eu pegar o tecido para mostrar pra vocês que eu esqueci. Vou ter. O tecido, gente, foi este aqui. Eu esqueci o nome, se eu me lembrar, eu boto aqui escrito pra vocês, tá? É um tecido aveludado. Eu achei essa cor linda. E pra quem mora aqui em Salvador, eu fui no Taboão. O Taboão fica no Pelourinho. Comprar o tecido. Porque lá vende tudo pra estofado. Vocês encontram vários tecidos lindos. E eu amei esse tecido. A cor dele, só que assim, eu não me atinei direito na cor. Eu fiquei tão feliz porque nas quatro lojas que a gente entrou, desse tecido, do jeito que eu queria, estava custando 1,18 m, R$ 20. E eu achei de 11, 1,11 m. Eu fiquei tão feliz que eu não me atinei em olhar o tecido direito. Então, algumas plaquinhas do meu isopor ficou um pouco mais escuro, um pouco mais clara, mas só foi duas plaquinhas. Eu comprei 2 metros desse tecido e eu paguei R$ 21 nele, tá? Baratinho, né? E a placa de isopor, todos os vídeos que eu vi, era um isopor mais grosso, né? Que vocês encontram em armarinho. Eu acho que o isopor mais grosso, se eu não me engano, custa em média uns 4,50, uns 4,50. Eu comprei, meu namorado deu a ideia de comprar isopor de laje. Que é este daqui. Ele é bem grosso, olha. Então, o que foi que eu fiz que vocês vão ver no vídeo? Eu cortei essa rebarba para ele ficar certo. E eu cortei igual a minha cara. Então, eu comprei 5 folhas de isopor de laje. Cada uma me custou R$ 6. Mas eu só usei 3. 3 folhas dava o suficiente para eu fazer. Eu só usei 3, mas eu comprei 5, né? Então, com isopor e o tecido, eu gastei em média quase R$ 40 para fazer essa coisa mais linda. Eu comprei também cola quente, tá? Pistola de cola quente, cola branca e a cola de fustreca. Onde ela tá? Ai, fustrequinha. A cola de silicone eu já tinha em casa, tá? Por que que eu não vou incluir a cola nesse meu esquema aqui da cabeceira? Porque foi produtos que eu já ia usar para fazer outras coisas e por isso que eu fiz, né? Não incluí eles, tá? Então fique aí com o passo a passo da nossa cabeceira e daqui a pouco eu conto a vocês por que que eu me estressei com ela, tá? Então vamos lá. E tem um gato que ninguém convidou para participar do vídeo, mas ele se instalou logo onde estou trabalhando. Mas vamos lá, né? Com ele ou sem ele, esse vídeo tem que sair. Amor, eu preciso de espaço na cama. Você pode me dar? Esse negócio tá ficando feio, viu? Eu tô ficando preocupada com isso já. Leva você no pet pra ver o que é isso. Como eu sei que ele não vai sair daí? Isso aqui eu tenho certeza que foi briga. Vamos lá, né? Eu vou chegar o tripé pra cá, porque é essa posição que ele tá aí que era pro seu ideal, né? Com licença. Licença. Bom, gente, vamos lá. Olha, eu tô cortando
34 por 30. Mas vocês podem cortar o tamanho que vocês quiserem, tá bom? Bom, a minha régua, gente, só tem 30 centímetros. Mas eu sei que aqui tem 34 porque eu medi na outra parte. Então, como é que eu estou fazendo aqui? Eu venho aqui, meço. Então, aqui tem 30. Eu coloco aqui e ele me dá 34. Certo? Então, 34. Aí eu venho. Licença, meu fio! Boto minha régua aqui, 30. Então, eu marco 30. E assim eu vou marcando a folha toda. 30. Tá? E aqui agora eu vou só mesmo passar uma linha pra poder cortar. Minha linha é torta igual a minha cara. Coordenação motora, meu pai, nenhuma. Pronto. E assim eu vou fazer nas outras três furas, tá? Então, o meu isopor tem 34 por 30, certo? Mas vocês podem fazer do tamanho que vocês quiserem, né? Fica a critério de vocês, tá bom? Nossas plaquinhas já estão prontas, tá? E aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu cortei 3 folhas de isopor, tá? Lembrando que esse meu isopor é o isopor de laje, tá? E eu comprei em casa de loja de materiais. Mas vocês podem usar o isopor que vocês quiserem, tá bom? Da espessura que vocês quiserem. Eu ia comprar um isopor mais grosso, normal, que vende normalinho. Mas aí, meu namorado deu a ideia de fazer com isopor de laje, tá? Então, eu comprei esse. Eu comprei 5, mas só cortei 3. E o pano que eu escolhi foi esse aqui, que eu achei lindo na loja, tá? Ele é um pano meio aveludado, eu esqueci qual é o nome dele. Mas se eu lembrar, eu deixo aqui pra vocês. E aqui tem 2 metros. Mas é claro, né? A gente não vai usar 2 metros. Eu comprei esse mais de 2 metros e depois eu comprei mais 1,5 metro que eu fiz a cortina do quarto. Então, vamos lá começar aí a cortar. As minhas plaquinhas ficaram aqui assim. E antes de eu cortar o tecido, eu vou colocar ela na parede pra ver como é que vai ficar, tá? Nosso tecido tá aqui, eu estiquei ele na cama, certo? E não tem ciência de trabalho nenhum. Eu só vou mesmo ajeitar ele, vou abrir. Deixa eu chegar mais pra cá o outro pé, vou virar assim. Eu vou abrir. Deixa eu pra cá, meu filho. Eu abri ele assim, tá? E agora eu vou colocar a minha plaquinha, tá? E eu vou deixar um espaço que dê pra colar ele assim. Tanto de um lado como do outro, certo? Assim. E eu vou marcar e vou cortar. É simples e fácil. Pra quem não tem coordenação motora nenhuma, é uma coisa simples e fácil, tá? Então, eu só vou mesmo ajeitar o tamanho que eu quero. Vou pegar a fita, eu vou medir certinho, bonitinho. E vou cortar com a tesoura e fazer assim com os outros. E vem, adivinha? O gato. É. Quem gravar vídeo assim, tem que ter participação do Lipe.
engraçado isso. Eu tentei colar com cola de silicone, mas só pra vocês verem que não segura. Tá? A cola de silicone não segura muito. E se eu ficar botando muita cola de silicone, vai acabar manchando o tecido. Olha como ficou o tecido. Deixa eu acender aqui pra vocês verem. Pronto. Tá vendo como é que ficou o tecido? Assim. Então agora eu vou colar com a cola. Cola quente, tá? Eu vou mostrar pra vocês como é que eu tô colando. Mas eu queria mostrar pra vocês como é que tá ali. Eu consigo tirar o lípio, paro pra almoçar e quem vem pra cá? A fustreca. Hoje não é dia pra gravidinha, ela tá dormindo. Ai, meu Deus do céu. Nossa praquinha já tá pronta. E a nossa gatinha fustreca tá ali. Nossas placas já estão prontas, tá? E eu vou usar 8. Como eu falei a vocês, eu não tenho experiência com corte, com costura, com nada, tá? Eu faço do meu jeito. E eu tenho uma amiga que me incentiva muito quando eu falo que eu tenho um projeto pra fazer, que é a Virgínia. Eu vou deixar o canal dela aqui embaixo pra vocês. Esse aqui saiu assim, ó, porque eu cortei o pano um pouco pequeno. Mas eu vou colocar ele no canto da parede, então não vai aparecer muito, né? E eu fiz as rebarbas do lado assim, acho que é rebarba que fala, sei lá. Eu fiz assim, tá? Mas se você tiver uma coordenação motora melhor que a minha ou mais prática do que eu, é só vocês cortar essa parte aqui ou dobrar e fazer como eu fiz, tá? Eu fiz assim em tudo. E como vai ficar na parte do fundo, ninguém vai ver, eu não me preocupei tanto, tá? Então agora, ó esse aqui como ficou. Como eu sempre falo, tá igual a minha cara. Mas no final dá tudo certo, olha isso. Tô tentando. E agora eu vou colar ali, mas eu vou usar fita dupla face, tá? Pra colar, fita adesiva. Que eu compro em casa de R$1,99. Eu paguei R$2,50 nela. Mas vocês encontram em armarinho ou em material de construção, tá? Então, o que é que vamos fazer? Eu vou pegar a fita pra mostrar pra vocês. A fita que eu vou usar vai ser essa daqui, que eu compro em casa de R$1,99. Então, eu tiro ela aqui e depois eu tiro o plástico pra poder colar, tá? Então, eu vou colocar um pedaço aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui e vou colar na parede, certo? Vou fazer isso e já volto mostrando pra vocês. Bom, meninas, eu colei uma aqui, uma, duas, quatro. Essa fita que eu compro nessa loja de R$2 que ninguém dá nada, ela é ruim pra tirar da parede, senhor. Eu ranquei a parede, mas não ranquei a fita. Foi neste nível. Então, eu vou começar a colar, tá? Vou colocar uma musiquinha dançante pra vocês aí. Vamos colar essa bagaça na parede. Música.
automáticos, vamos lá, né? Deixa eu explicar a vocês porque foi que eu me estressei um pouco essa cabeceira. Nos vídeos que a gente vê ensinando a fazer a cabeceira, não sei o que, a cabeceira isopor, é fácil, rápido. Sabe aquele vídeo bem editado em 5, 8 minutos? Pois é, coisa que esse aqui não tem, né? Então, por que que eu me estressei? Todos os vídeos que eu vi, colava-se o isopor na parede com fita 3M, tá? Que foi o que eu fiz, como vocês viram aí. Eu colei com fita 3M e ela não colou. Não colou de jeito nenhum. Ela colou. Minto, ela colou. Das 4 horas da tarde que eu terminei de fazer até as 2 horas da manhã, ela ficou colada. Quando foi de madrugada, ela despencou tudo em cima da gente. Neste nível, tá? E foi aí que começou o estresse. E eu conversando com a Virgínia, como é que eu vou colar essas plaquetas na parede, tá? Simplesmente, eu usei cola quente, eu usei cola branca, eu usei cola de silicone e não colou. Cola isopor não colou. Aí a Vi me deu a ideia de colar papelão ou papel cartão. Como eu tinha caixas aqui, que foi as caixas da minha mudança, eu resolvi cortar e colar. Foi outro estresse, porque eu colava o papelão atrás da placa e colava na parede, não ficava, caía novamente. Pense no estresse, a pessoa já está com dor de coluna e isso aqui me estressando, tá? E eu colei tudo bonitinho, quando foi mais ou menos assim de 20 minutos, despencou tudo. Mas o papelão ficou na parede, tá? Ficou na parede. Então eu fiz assim, eu vou colar outro pedaço de papelão na placa e vou colar no papelão. E foi aí que ficou. Se eu tivesse ouvido a Virgínia antes, não tinha me estressado com esse negócio. Porque eu já estava prestes para desistir de fazer essa cabeceira. Nesse nível, eu ia fazer qualquer coisa com esse pano, mas não ia fazer mais a cabeceira. Em relação a colar o tecido no isopor, é melhor vocês colarem com cola quente, tá? Ele gruda mais rápido do que vocês colarem com cola branca ou com cola de isopor. Não gruda, dá trabalho. E com a cola quente, ele cola super rápido. Se vocês tiverem aí aquela habilidade, né, cortar direitinho as laterais, colar, vai ficar perfeitamente, tá? A minha cabeceira, ela pegou 8 quadradinhos. Eu falei no vídeo que eu cortei 9. Eu usei 3 plaquinhas. Os meus quadrados, ele é 34 por 30, tá? Mas vocês podem fazer o tamanho que vocês quiserem. Eu vi vídeo aí que ela fazia por 30 por 50. O isopor, vocês podem fazer com o isopor que vocês quiserem, tá? Gente, a fita 3M, ela pode até segurar, mas eu não vi nenhum vídeo me dizendo quanto tempo durou essa fita aí. Então, se vocês puderem colar com cola, cola, tá? Cola, faz um fundo primeiro com papelão ou papel cartão. Cola o fundo todo e depois você vem com suas plaquetas e cola. Mas ficou tão bonitinha. Olha isso, né? E temos a cabeceira, tá? O próximo desafio vai ser a outra cabeceira que vai ser a da minha mãe, tá? Mas não vai ser assim. Ela quer uma cabeceira capitonê, tá? Ela quer ficar mais chique que a filha. Então, o próximo desafio vai ser a outra cabeceira que eu também vou gravar pra vocês, tá? E aí, o que é que vocês acharam, né? É uma coisa simples, fácil, que você não gasta muito, mas de vez em quando, por ser simples e fácil, se estressa. É aquela coisa que eu falei a vocês em relação a colar tecido na parede. Não é tão simples assim. Sozinha você não consegue. Tem que ter outra pessoa. E mesmo assim, às vezes você se estressa. Porque você acaba de colar o tecido e ele despenca. Né? Eu vou ter esse trabalho um dia desse aqui que eu vou colar o tecido na parede. Mas tá aqui uma ideia genial aí, tá? Gastando super pouco. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo tudo que eu usei para fazer esta cabeceira. E lembrando que o isopor de laje, tá? Eu comprei na loja de materiais de construção. E o tecido, para quem mora aqui em Salvador, o melhor lugar de você comprar tecido para estofado é o Taboão, tá? Vocês andam pelaquelas lojinhas ali,
É tudo baratinho. Eu fiquei louca por uns tecidos que tem lá. Depois que eu fiz a minha parede de tijolo, eu achei o tecido imitando tijolo. Olha a frustração. E tava, acho que de R$ 10 ou foi R$ 12 um metro. Um troço, um valor desse, tá? Então depois que eu fiz a minha paredinha de tijolo, que eu tive todo o trabalho, eu tive que pintá-la novamente porque ficou muito escuro. Eu achei o tecido de tijolo. Então, no Taboão tem vários tecidos, tanto para estofado, para cortina, né? Para você fazer o que você quiser, tem lá no Taboão, tá? Então é isso aí, meus amores. Eu vou mostrar pra você depois a cortina que meu namorado fez pro quarto, né? Com o mesmo tecido, que foi esse daqui. Então, essa aqui é a minha cabeceira. Espero ter gostado de mais um vídeo. Se inscreve no canal. Dê like aí, compartilhe os vídeos, ative o sininho, tá? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Que eu fui.